Galera, vou mostrar aqui para vocês aqui o procedimento de como dar o som como é que dá o som no pio de Nambu torneado, ok? Esse aqui é o tufo quadrado que a gente esquadrejou no disco ali. Mais ou menos parecido o procedimento. Vou mostrar para vocês agora como é que é, ok? Esse aqui é o feitorzinho de tufo, eu mesmo que fiz, ok? Tudo aqui é maquinário, foi eu mesmo que fiz, improvisado, ok? Beleza? Vamos lá. E é isso aí, galera, tá pronto, ok? Ok, galera, agora vamos pro processo de a bolinha que lixa para colocar nos pios, ok? Essa bola aqui, ó, esse matinho aqui, ó, que tem na serra, a gente tira a bola de dentro dele e lixa, dá acabamento nela e corta certinho para colocar nos pios, ok? Vou estar mostrando para vocês agora. Olha só, esse aqui é o aqui, ó, colocando, ok? Olha só. Ok, pessoal, deu um errinho aqui, mas só tirar e colocar de novo. E é isso aí, pessoal, tá acabada, agora só falta cortar os pedacinhos, e é isso, ok? E aí, pessoal, agora eu vou colocar o tufo, ok? No pio agora aqui, fazer o tufinho para colocar nos pios aqui. Olha só o meu arsenal aqui de ferramentas para fazer um pio só, ok? É isso aí, já estou fazendo uns aqui, ó, ok? Vou estar mostrando para vocês agora. Já tem uns aqui mais ou menos pronto aqui, ó. Vou estar colocando, ó. Esse aí, galera, esse aqui é o ferro de escavacar, que é o que escavaca dentro, ok? Para deixar o bojo bem feitinho, ok? Aí se usa esse outro aqui, ó, para dar mais acabamento ainda, ok? Essa aqui é a faca de porta que eu uso para fazer as portas aqui, ó. Olha só. A porta já estava mais ou menos pronta, que é para não demorar demais, ok? E aqui é a bolinha que eu lixei agora há pouco. Aí eu tenho que cortar ela do tamanho correto aqui. Olha só, pessoal. Aqui, ó, tamanho correto, ok? E é isso. Agora eu vou dar tapeando para vocês já. Tá vendo, pessoal? Já não deu muito bom, porque ele tem que refinar o som, ok? Com isso aqui, ó. Olha só. Usa mais esse outro também aqui para refinar. Vamos ver como é que já tá aqui, ok? Já tá melhorando já, ok? Tá bem melhorando já o som já. Mas tem que refinar mais ainda. Esse aqui é para tirar mais o pelinho aqui, ok? Tá vendo, pessoal? Já tá um bom apito, ok? E agora é o processo de colar o tufinho, ok? Cola branca aqui para garantir a firmeza do tufo, ok? A gente aqui vai estar serrando o tufo. Depois é só dar o furo aqui e lixar aqui e aqui e aqui, ok? Para estar o pio prontinho, ok? E é isso. Se inscreva no meu canal, pode confiar. 20 anos de experiência aqui fazendo pios, ok? Pode confiar, compartilha esse vídeo aí. E brigadão a vocês aí, ok? E é isso. Obrigado.
E aí, pessoal, quero ir lembrando, quero agradecer os inscritos, todos os inscritos aí e compartilhe aí para meu canal crescer um pouco aí. E obrigado mesmo a todos os inscritos aí, quem vai se inscrever também. E pode confiar no trabalho aqui que é 10, ok? Valeu, brigadão mesmo a vocês aí.